E aí pessoal, aqui quem fala é o Walk666. Eita porra, estamos aqui para mais um vídeo, dessa vez aqui de Skyrim. Bom, eu tô fazendo aqui uma missão e eu vou ter que matar aquele cara, eu acho. Pô, eu vou colocar o mesmo. Caralho, é zumbi. Mais pequeno, ótimo. Dá umas bugadas no som, mas fazer o que, né? Bom, estamos aqui em Skyrim. E bom, meu, eu era pra mim gravar desde o começo, só que realmente é um jogo muito foda que eu me empolguei. E bom, eu não sou muito de RPG, mas esse RPG aqui é um dos RPGs que eu mais queria jogar nos últimos tempos. Desde que surgiu o Skyrim, eu queria jogar. E bom, deu uma promoção aí na Steam, na Black Friday, e eu consegui comprar. Eu não sei pra que essas porra serve. Eu peguei uma caralhada disso aqui, então vou pegar só um dessa vez. Mais um daqueles bagulho que tem que passar rasgado. Então, aí meu rabo ficou pra trás? Não. Então vamos lá, passar limpa nesse cara. Não vou pegar tudo nele não, porque eu tô com um inventário cheiaço. Tô precisando até livrar um pouco de espaço, mas tem coisa que eu quero vender. E mais. Oh, mais cadáver, né? Coisa que eu mais achava da hora é isso mesmo. Vamos pegar aqui. Eu não vou pegar esse daqui, apesar de ser mais forte do que o que eu tô usando, eu vou conseguir melhor mais pra frente. Opa! Eu vou pegar esse machado lá, não quero ficar pesado. Ok. O vídeo de hoje começou meio atribulado, mas bom, deixa eu ver aqui o que eu tenho que fazer. Coisa escondida? Não, é sempre bom ficar investigando pra ver se tem algum item bom escondido. Às vezes isso pode salvar a tua vida. Bom, esse daqui é um vídeo mais pra mostrar como que abre aquela porta do capiroto, que é uma porta que é ao mesmo tempo uma espécie de puzzle que tem animais e a maioria dos jogadores se perde ali, né? Isso aqui era pra ser uma porta. Meu, isso é uma merda. Bom, é aqui onde fica o puzzle.
Ó, o puzzle é esse daqui, ó. Para ele, você tem que fazer o seguinte: você tem que ir aqui em itens, aqui em musical, e vai ter os itens de importância aqui que você vai pegando. Aqui, ó, temos a Gold Capirotica aqui. E tá Urso, Libélula. É Urso, Libélula e Coruja. Ok. Tem esse daqui. Ok. Primeiro aqui a gente tem que colocar urso. Lembrando que essa Gold alguma coisa você pega no naquele cara que você salva da aranha. Você tem que realmente matar ele ou esperar os esqueletos matarem ele pra você ir lá e executar o meliante. Burro também, né? Ok, agora tá certo. Escape, pessoal. Aí fica coruja, coruja, coruja. E essa porra imensa de pedra desce pro subsolo. Aí a pessoa tropeça e morre ali, saca? Ok. Esse é o puzzle. Cara, eu tinha. Caralho! Sai, pomba! Mais algum bicho aqui? Nope. Ok. Era mais isso que eu queria mostrar. Aquele. Sai, pomba! Ok. Bom, vamos continuar aqui a gameplay. Uma música épica, não sei por quê, mas ok, né? Eu acho muito foda a música de Skyrim, as músicas, trilha sonora. Apesar de eu estar jogando no mínimo do mínimo do mínimo, tipo chapa do coco mesmo, é um jogo lindo, foda, caralhudo, gigantesco. Jogos que mais vale a pena você pegar na Steam, por causa que ele é muito lindo mesmo, um jogo muito bom, recomendado. Não era pra mim ter pegado aquela bota, mas foda-se, eu vou vender ela. Chegar lá, eu compro esse pisante. Nossa, que bonito esse bagulho, que porra é essa? Ok, cumprimos aqui a nossa missão e agora a gente tem que pra lá. Bom, vamos ver aqui pra onde que a gente tem que ir. Ótimo, a gente atravessou pro outro lado da montanha. Dá vontade de simplesmente se matar, mas não, né? Vamos descer a montanha. E eu fico me perguntando, tá,
Porra, mano, o tamanho desses ossos. Eu não tô nem preocupado com o bicho que era isso. Eu tô preocupado com o bicho que matou isso. É, tem uma catástrofe de uma pessoa. Lobos. Ah, se é lobo, tá de boa. Uma raposinha bonita ali. É, raposinha. Pera aí. Quero conversar contigo. Deixa eu pegar aqui meu bow. Parece que meu bow é bom. Opa! Aí, hein? Nossa, mano, que bonito esse bicho, hein? É, minha flecha ficou grudando no rabo desse bicho, eu não vou conseguir tirar. Ok. Fora isso, estou de boa. Bom, é, depois de matar uma caralhada de morto e de aranhas gigantes e de gigantes zumbi e de filhos da puta que estavam fugindo com minha relíquia, é, voltamos aqui para o incrível mundo de Skyrim. Esse jogo tá no mínimo, mas mesmo assim ele tá bonito pra caramba. Também tô aqui por gameplay, não tô aqui por gráfico não, então foda-se. O gráfico tá bem fudidão, tá parecendo o PlayStation, mas ok, né? Mesmo assim ainda acho bonito o jogo. Bom, temos que chegar do outro lado da montanha. Provavelmente ali. É ali mesmo que eu tenho que ir. Fato. Bom, tinha uns caras Forever Alone por aqui, parece. Mas eu quero pegar um cavalo. Tô pouco me lixando. Quero pegar um cavalo. Que porra tá rolando ali? Essa mulher tinha uma dada, então não era tão boazinha. Será que tem dinheiro? Já passei a limpa. Cadê minha flecha? Joguei ela por aqui. Ah, foda-se, tem um monte. Então é um duelo aqui de mago e os dois morreram. Ué. Ué, mané. Então tá. Tem que passar aqui, flash, plant, crew. É. Ok, vamos subir então a montanha, né? Deixa eu ver. Acho que não tem nenhum caminho muito proveitoso. Vou ter que subir a montanha para aquele lado lá mesmo. Mas bem, vamos ver o que acontece aqui. Bom, esse daqui é um RPG de mundo aberto gigante. A gente tem todo tipo de coisa, desde sistema de caça, batalha, PVP e coisa tudo. Só que é o seguinte, você é simplesmente um prisioneiro que escapou e agora tá livre nesse mundo. E aí você decide o que você quer fazer da vida. Se você quer ser bonzinho, se você quer ser ruim pra caralho, se você quer meter a porrada nos outros, se você quer simplesmente sair em uma jornada de matança, caos e destruição. Uma ventania aqui, ó. Ah tá, aquele castelinho que eu já tinha visitado. Café da manhã. Merda. O ruim de jogar no mínimo é isso. Bom, vamos continuar nossa missão. Eu acho que por cima é melhor, né? É. Acho que por cima uma hora ou outra eu vou chegar no lugar. Então tá. Bom, eu basicamente atravessei aquela merda toda.
vou ter que voltar, né? Por quê? Porque agora eu peguei a merda da relíquia. Vai ter bicho pra caramba. Encontrei algumas coisinhas. E basicamente foi isso. Vamos ver aqui. O que, que eu tenho que fazer nessa porra agora, hein? Era pra mim fazer o quê? Que... Era pra mim ter completado essa merda, não? É, aqui continua falando que eu posso entrar aqui. De novo, né? Vamos ver. Tá, eu já matei todo mundo aqui, então... Saber? Foda-se, eu vou embora. Então tá, basicamente eu completei a missão, eu acho. Né? Bom, eu acho que a missão era recuperar aquele bagulho de ouro, aquela garra de ouro que tem o desenho do urso e da coruja e daquela libélula. Agora eu tenho que voltar pra cidade, eu acho que era isso que eu deveria fazer. Eu queria muito um cavalo, na moral. Que lasca mesmo o Skyrim é que as telas de loading demoram um pouco. E deveria ser um pouco mais dinâmico, mesmo jogando no mínimo. Tem algumas coisas que são informações que são meio desnecessárias. Então tá, vamos ver aqui. Será que dá pra fazer um fast travel? Mas que porra é essa? Quero dar um fast travel pra cá e o resto que se lasque. Vamos lá, fast travel. Bom, basicamente eu tô tentando fazer as missões do começo. Eu me foquei em ser um guerreiro poderoso. E, tipo, por enquanto eu tô usando um escudo normal e clava. Mas eu pretendo usar espada, arco, essas coisas. Coisas que são... melhores, por enquanto. Quero aprender também as magias do jogo. Só que por agora eu não quero arrumar confusão com os NPCs. Mas quando eu tiver mais fodão mesmo, eu já vou sair matando todo mundo. Tipo, uma onda de caos e destruição mesmo. Por causa que BR é que é BR. Então, bom, basicamente o gameplay vai ser mais isso. No começo vai ser tipo as missões e quests para pegar os itens mais fortes do jogo para depois ficar zoando, e depois eu vou tentar fazer como se fosse uma lenda mesmo, tipo ser o cara ruinzão mesmo. Eu vou, tipo, em vez de trazer a paz a Skyrim, eu vou ser própria destruição e eu vou tentar usar dragões e coisas do tipo. Então, qualquer coisa que vocês saibam aí, como domar animais ou poderes de sumo, sabe? Desde sumar um cavalo pra me sair correndo de uma fria, até mesmo spawnar monstros e coisas do tipo, vai ser uma boa pra mim, pra me aprender a fazer feitiços e coisas do tipo. Craftings e coisas do tipo, vocês também podem me ensinar. E locais para fazer missões de raças, tipo, sei lá, não lobisomem. Me falaram que lobisomem ficou um pouco inútil depois de um certo tempo, e eu acho, sei lá, um vampiro ou coisa do tipo ia ser uma coisa interessante para mim.
E eu topei numa galinha Satanás que me empacou. Mas ok, né? Bom, basicamente vou tentar usar a forja agora. Vamos ver se tem alguma coisa que eu posso fazer. Isso não tá muito alto, não. Nossa, mas tem umas barras aqui, ó. Dá pra passar limpa nessas barras. Acho que não tem ninguém vendo, né? Não tem problema pra pegar dele aqui. Posso chegar e passar a mão mesmo nos bagulho aqui. Mais interessante. Vamos ver aqui que dá pra fazer. Aqui. Ah, tá. Ah, tá. Esses negócios aqui. Deixa eu ver. Pele. Então tá, vamos ver aqui as coisas que eu posso fazer. Tá, consegui fazer corda. Isso é um pouco inútil pra mim agora. Vamos ver. Isso daqui. Legal. Depois eu tento fazer isso. Um tanto complicado, mas ok, né? Deixa eu ver o que mesmo. Ah, tá, o vendedor. The sooner you find the claw, the sooner I think I have a few old spell books laying about. If you want more, you'll have to go to the College of Winterhold. Tá, meu, eu vou vender pra você esse livro. Deixa eu ver. Isso daqui eu vou vender pra você. Isso daqui não. Isso não, pra que serve isso? Ah, vou vender pra você, foda-se. Aqui é a carne. Isso daqui eu vou vender pra você. Esse queijo. Vender essa pele de raposa. Vender todo esse veneno pra você. Essas gemas por enquanto pode ficar com você. Essa bota também. Isso aqui pode ficar com você. Isso que eu tô usando.
esse daqui eu vou ficar com esse daqui por enquanto. Pode ficar com tudo isso daqui que eu tô um pouco me fudendo. Mas isso daqui. Não. Careta. As poções eu vou ficar com todas. Essas flores eu não sei pra que servem, então é melhor nem vender, porque aparentemente deve ser alguma coisa da quest. Esses anéis que eu vou vender. Essa caveira aqui. Vou vender também. Esse aqui não vou vender não. Spider eggs eu vou vender também. Vou vender essa xícara decorativa. Livro de Skyrim. Não vou vender nem fudendo. Tiffer. Bom, era isso que eu queria vender. Muito obrigado. Alright then. Eu queria roubar esse cara, mas eu não quero arrumar confusão. Por causa que alguns NPCs simplesmente não dá pra matar. Então, se não dá pra matar, eu vou ficar de boas mesmo. Bom, vamos ver aqui. Tá aberto? Tá aberto. Então, beleza. Eu vou simplesmente. We got. Need a room? Talk to. Long as you clean up. Tá. You know how to use it, right? Mix tá a couple bom, tá of bom, ingredients tá together. See what happens. A mulher tá dormindo ali, então é melhor fechar a porta ali. Until next time. You're that visitor been poking around. Sure thing. It's yours for a day. Okay, agora posso dormir, eu acho, né? Então não posso dormir nessa cama, então eu posso dormir nessa? Aí, posso. Então é isso, pessoal. Quem gostou do vídeo, dá um like, dá um favorito, se inscreve no canal quem já não for inscrito. Quem quiser acompanhar essa série, dá dicas também. Quem já jogou Skyrim, quiser me dar dicas, coloque aí nos comentários. Seus comentários aqui sobre a série serão ultra bem-vindos, por causa que eu realmente não sei nada sobre Skyrim. As coisas que eu sei foram as coisas que eu vi durante a gameplay que eu tive e coisas que eu aprendi aí acidentalmente até. Mas é isso, quem gostou já sabe, like, favorito, se inscreve no canal, compartilha com os amigos, dê dicas aí como eu posso me tornar aí guerreiro poderoso lendário aqui. Vou pegar essas plantas tudo também, também aí. E é isso, ó quem falou, ó quem vazou e fui!